Nossa, viado, como dinheiro é bom, né? Ele sumiu! Arregou. Eu peço desculpas ao senhor, à senhora, mas o rapaz arregou. Thank you.
E pessoal, esse daqui foi o vídeo de Kayle Top aí com essa build chinesa. É uma build bem forte, bem interessante, que realmente é bem divertido jogar com ela. E já deixa aí nos comentários outros campeões que vocês queiram tá vendo aqui no canal. Eu sempre trago os campeões que vocês pedem, eu sempre leio todos os comentários. Então comenta aí que isso ajuda bastante. E também deixe seu gostei e se inscreva no canal para que você não perca mais nenhum conteúdo caso você queira tá vendo. Então se gostei também me ajuda muito e sua inscrição, sem palavras, ajuda demais. A gente tá bem próximo dos 10k de inscritos, então qualquer inscrição aí realmente vai ajudar bastante. Eu agradeço todo mundo que tá dando essa força. E é isso. Esse aqui foi o vídeo de Kayle Top com a build chinesa. Valeu, falou e tamo junto.